cheguei à Universal, como a grande maioria das pessoas chegam, uma vida destruída, de sofrimento. Eu tinha um casamento totalmente conturbado, cheio de brigas, cheia de agressões físicas, verbais, porque meu esposo era viciado no álcool. E nós tínhamos uma vida de sofrimento, era de aparência, porque na realidade a gente tinha uma vida assim de agressões. Mesmo a gente se amando muito, se querendo muito um ao outro, a gente vivia numa situação terrível de brigas, a ponto de dar polícia na frente da minha casa para tentar separar a briga do casal, porque os vizinhos chamavam a polícia para isso. Então era uma vida de humilhação. Ao ponto das nossas brigas, afetou tanto que a nossa vida financeira estava um fiasco. A gente não tinha nem o que comer dentro de casa. Quando nessa época só tinha meu filho, o Felipe, e a necessidade era tanto que ele chegava a pedir uma bolacha e a gente não tinha condições nem de dar, de tanta miséria que tinha dentro da nossa casa. Eu trabalhava com mão de obra de pintura e na época eu ganhava dinheiro, só que o dinheiro entrava por uma mão e saía pelas duas. E não conseguia nem ter o sustento da minha casa. Nós não tínhamos nem condições de pagar uma conta de água e de luz da minha casa. Eu tive que pedir emprestado um fio de luz para colocar na minha casa, de tanta era a miséria. E a partir do momento que as coisas foram piorando, chegou um determinado momento em que eu não via solução. Totalmente deprimida, uma pessoa que tinha insônia, era uma pessoa que vivia vazia, a vida não tinha sentido. Foi assim que eu cheguei na Universal, mas eu comecei a fazer as correntes, recebendo orientações. Foi então que o meu esposo se juntou a mim na fé, veio comigo lutar, perseverar, e tudo foi transformando, porque primeiro a transformação começou em mim. Espiritualmente, eu já não tinha mais depressão, eu já não tinha mais insônia, eu já não era uma pessoa mais nervosa. Foi quando chegou a Fogueira Santa de Israel e nos lançamos no altar, a nossa vida no altar. Porque nós entendemos a proposta de fé e deixamos a nossa vida no altar. Foi daí que houve a mudança nas nossas vidas. Hoje eu posso dizer que tenho uma vida de qualidade. Aquela miséria que no passado existia, hoje não existe mais. Com a vida no altar, nós entendemos que tudo é possível. Tudo é possível no altar, e uma dessas conquistas foi a minha cura, que eu fui detectada com câncer no intestino e Deus me curou através da fé, da minha vida no altar. Hoje eu posso dizer que eu vejo a grandeza de Deus em todos os aspectos da minha vida, na minha família, nos meus filhos. E nós já estamos preparados para a próxima Fogueira Santa no Templo de Salomão.